Oi, gente, bom dia, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui de manhã cedo. Meu, minha cara tá molhada, não? Tá molhada? Cadê a Besteira. bolacha que você mandou aqui? Bom dia. Bom dia. Bom dia, gente. Bom dia. Estamos aqui, gente, tomando um cafezinho. A Erika já colocou um cafezinho aqui pra nós. Que a gente tá chegando na hora de ir embora, né? A despedida Vou tomar um já cafezinho para não sair sem tomar café, né? Tomando um chazinho aqui, ó. é que a viagem é longa, né, Erika? É. E eu tomar um Café com cafezinho leite. para ir esperto. E o Jean tá Para tomando. passar o sono, né? Quando a gente se acorda muito cedo, é aquela vontade de voltar para cama. É a pessoa que vai dirigir. Quanto mais o Jean tá tomando café com leite, né, Jean? É, ele tá dormindo ainda. E ele só se acorda tarde. Minha bolacha um pouquinho, né? Acho que É. gostou, né? Pega aqui meu saco. Que o saco é amarelo, né? E assim iniciou nossa manhã, a gente tá aqui. Um dia da gente ir embora. A gente vai deixar só saudade, né? É, a gente vai ficar com saudade também. Passamos 3 dias, não foi? Foi. Mas eu só vi aqui na casa dela uma vez, não foi? Quem não assistiu os outros vídeos ainda. Aqui em Rainha, assiste, né, irmão? Os vídeos anteriores, né? Esse é o último, né? Aqui. Mas tem mais vídeo aí, né? Tem mais vídeo aí para ir acompanhando, né? É. Ó, a gente. A Vânia ganhou aqui, ó, para levar agora de manhã. Banana e vamos. Banana aqui, ó. Mais banana madura. Ui! E Vamos vestir o casaco abóbora, e né, sair irmão? tirar cerola, né? E E a a abóbora, abóbora? que é a bolona. Ela Bonita, tá né? bonita dentro. Tem um pedaço pra tua, Erika? Por quê? Tem uma ainda atrapada lá no pedaço dela. Erika tá cortando a bananinha ali também pra assar, né? Vou assar a bananinha pra lá. Porque foi, mas aqui é a cerola. Daqui a pouco ele vai trabalhar, né? Essas bananas maduras assim naturalmente, tão gostosas, a É, vitamina assada. não tem carburete, não tem nada, né? É, naturalmente, mas agora chega é Olha, sabor madura mesmo. por ela mesma. A Vânia tá vestindo aqui os trajes já Tirar a cerola. de pegar a acerola, né, mano? Na casa não. Cadê suco, né? Tá É. vendo, fecha? Da outra vez nós levou, não foi? Foi. Da outra vez nós foi se embora e tirou o trabalho, não foi, Erika? Esqueceu, foi. Esqueceu quando já tava lá na peixe, na principal, lembrou, aí Tanto trabalho voltou. deixar. Mas voltar, não Foi. foi? Nós voltamos pra pegar. Tá bom. Acerola é bom demais. É, muito Negociar boa, casa. assadinha. Dá pausa. Só não cresceram, olha. Oxe, mas tá ótimo. Falta de água, as bichinhas. Olha, bendito a Deus como tá carregadinho, né? É. E esse é baixinho, né mesmo? Eu disse, sobe, Érica. Tá igual aquele da outra vez, tá? Tá. Mamãe, eu tô a pé. Que era bem altão. Meu Era pé. que nós teve que botar o pano e balançar, não foi? Foi. Porque tava pegando nos fios aquele lá e Alex com medo de Emily e pegar aí. Tava Porque perigoso, né? o vizinho dali quase morre com choque. Aí Alex ficou com medo. A criança, né? É. Ele tinha um fio passando assim perto do terreiro. Aí ele brincando com a varinha, aí ele meteu a vara. Aí quando meteu a vara, o fio desceu. Aí ele ficou agarrado no fio. Quase Ah, morre. vixe. Aí a pessoa vai até pegar a acerola, né? Aí ficou com medo, imaginando que ele só via tirando a acerola, vendo a hora pegar no H e tá eletrizada, né? É, então foi bom mesmo. Essas que já tá madura não cresce mais não, né? É porque é o tamanho mesmo, né? É porque é do verão, mas sem água. E elas botam alguinha, mas mesmo assim não é suficiente, porque o tempo tá muito quente, muito quente. Por aí saiu com a pessoa verde, nos mata até da sarola, cheio. É. Nossa, se nos mate. Nasce. Eles nascem por eles mesmos no inverno. A semente cai, né?
pequeno assim. Quer uma, John? Quer uma pra chupar? Não, eu queria pra colher. Pra colher? Não pode, fica se coçando, mano. Fica se coçando e você não pode não, que você tem dermatite. Viu? Já baixa sua coceira na que você fica aí. É. Ah, gente, estamos catando aqui, o baú já tá quase na metade, né? Já. Isso aqui é riqueza, né? Isso aqui é fartura, né? Bom de se ver, né, Erika? É bom demais, né? É bom. No sítio tem uma acerola, tem um caju, tem uma manga, tem uma banana, tem uma jaca, tem tudo, né? Tudo naturalzinho, né? É. Tiradinho do pé. Na rua, tudo que imaginar é comprado. Né? Isso aqui é tão caro lá, mano. Esse dia a gente foi comprar, era 3 pacotinhos pequenininhos por 5. Faz que nem aqueles vídeos que eu vejo de um pessoal no Instagram do interior. Aí tem uma menina que diz, tá vendo isso aqui? É acerola. Nós tem, tu tem que comprar. Que dizem, ninguém quer saber da gente que a gente mora nos matos. Aí ela vai pros matos, tá vendo isso aqui? É acerola. Nós tem, tu tem que comprar. Isso aqui é laranja, nós tem, tu tem que comprar. É mais valorizado, né? É. Mas só que tem gente que não dá ligança pra cima. Ah, pois a gente dá é muito. Tem gente que não quer saber não mesmo. Olha, tá vendo? Mãozinha cheinha, né, amor? Benza a Deus, né? Não, vem botar no balso, não vai cair. Vai cair da minha mão sozinho. Deixa eu tirar aqui do vídeo. Aqui, gente, já catamos mais. O balso tá quase cheio. E a Vânia passou pra ali, ó, pra aquele lado. Pro outro lado, aqui já é outro pé, já é perto dessa cisterna aqui. E olha como tá. Né, amor? Tem umas aqui embaixo também que eu vou pegar. Tá aqui o balde, viu? É, né? Pegando aqui. Olha essa de aqui, amor. Uhum. Ah. Só quando baixa, vê um monte assim. Quando se levanta, não consegue pegar por causa das galhas que tá aqui embaixo, nela, do pé. Ó, gente, essa colinha aqui. Bastante acerola. E também o chá, né, amor? De cidreira. É. Não é cidreira, não é esse? É, cidreira. Chá de cidreira, abóbora aqui, ó. Vamos ajeitar aqui pra levar, né? Ó, gente, o padre Alex tirou o leite logo cedinho. E a comadre deu um leite aqui pra nós levar, ó. Quentinho, da hora. Quentinho, já tô até tomando aqui, ó. Segura aqui, mão. Quer mão, ali? Cru não, tenho uma coragem. Ai, cru assim, que é bom. Leite cru, ó. Oxi, tem gosto de quê? De leite. Tem gosto de leite. Então tomou também. Agora é bom, gente, ó. Leitinho. Tô lacrado. É, eita, o John gosta aqui só. E lá tem, né? Só vai fazer as compras também, né? Vai, quando chegar, é. É isso, gente. Nós já tá se despedindo por aqui. Uhum. Eita, eu vou tirar essa roupa, né? Só passei na cor daquela bebezinha ali. Eu vou trocar. É. Tu nem tá, tava percebendo, tá, né? Tá aqui dormindo, gente. Olha. Dormindo daqui a pouco pra viajar, acordar. Né? Uhum. Então, obrigado, comadre. Deixar só saudade, porque não passa uns 3 dias mais. Deixa pra outro dia, né? É. Acabou-se o tempo, né? Pra quem cá, sabe no carnaval não libera mais uns dias. É, libera. É. Aí nós vem, né? É. O John tá lá namorando o cachorro, gostou que só do cachorro. Dando carinho, né? É. O cachorro gosta muito de criança, né? É verdade. Ainda mais esse, né? Que é. E logo no início a gente ficou com medo de dele cismar, né? Porque nunca tinha visto. Nunca tem visto, aí não conhece, né? No cheiro, né? É. Aí depois que fica já vai acostumando, né? Acostuma. Então é isso, gente. A gente vai lá, vai seguir viagem. Tirar essa camisa aqui pra gente ir lá e chegar lá a gente gravar mais, né, irmão? É, sim. O padre Alex também já foi trabalhar, né? Já foi já pra... deu o horário dele, ele já foi. Foi-se embora, não foi? Mas já chega de 5 horas, né? É, 5 horas ele chega.
Dá tiro leite da vaca, já foi um monte de correr hoje logo Já cedo, deixou a ração pronta para mim dar meio-dia. né? Já deixa tudo certo. Ele moeu ali, aí tu só faz e bota É, só pra ela, posso botar no coxo. né? Vamos lá, amor. Tá aí se despedindo da prima, né, pai? De ir embora. Olha a Emily, gente, aqui. Cagava verde? Se ela só comia mato, tem que cagar verde. Quem comia mato virava Hulk. Virava Hulk? Vira, e ela não é forte igual o Hulk? Não, mas o Hulk tem que ser verde, ela é preta. É. Ô John, agora diga aí como Deus é perfeito, né? Olha, ela come capim e o intestino dela digere e ela consegue gerar o leite que a gente toma. E o leite que serve para tanta coisa, né, Emily? Não é maravilhoso, né? O leite dá pra fazer um monte de coisa, né? Não é só É. beber. Dá pra fazer manteiga, dá pra fazer queijo, dá pra fazer danone. É. Muita coisa gostosa, né, para nós. Então, leite é um bom café da manhã. É, alimenta os bezerrinhos e ainda dá leite pra gente, né, elas. Alimenta todo mundo, né? É, e já vem muito já, né, Emily? Aí é bastante leite, aí dá pro bezerrinho, né, e sobra nem ainda, né. Mas tem que comer muito, viu? É. Ela come aquela bacia gigante de capim. Aquela dali, né? E depois bota mais, mas também o teu pai cuida tão bem, né, delas. Olha o salguinho ali. Subiu. Quer que eu? Salguinho que subiu. Olha. Salguinho. Tem esse aqui, né? Que bota, fica água pra ela. Aí vai baixando e já tem a bombinha ali pra encher de novo, né? Nunca falta nem aguinha pra elas. E Não. Não nem falta precisa mais tá. nada pra ela. Nem precisa tá botando, né, Emily? Foi botar manga agora, esse pé de manga. Espera aqui. Ela chupa a manga aqui só, acho, né? Não contém. Agora eu fico caindo, né? É. Com sal. Ela chupa manga com sal, é? Chupa a manga e lamba o sal que tem ali, né? Vai lá com o bezerrinho dela. Vamos, pai. Tá na hora da gente ir já. Dê um abraço. Tô querendo se abraçar. Tchau. Olha a pose dela. Olha, gente, é aqui. Olha a pose. Cuidou. Bom dia, papai. Bom dia. E o cachorro subiu em mim. Bom dia. Olha, ficou feliz que viu o Eu achei Joe. legal. Ficou feliz que viu vocês, ó. Eu achei legal, Acordou. machucou um pouquinho, mas não melou. Eu achei foi legal. Olha. Olha. Levantar. Essa levanta já sozinha. Mamãe agora é tão sabida ela, né? Acorda sozinha. Se tiver ninguém, ela chora. Mas se tiver, ela pega, desce e vai-se embora. Eu vou aqui embora brincar. Eita, princesa linda, essa corda de bom amor, né? Nossa, como? Chega. Ah, Por aqui, vem. Eu vou passar a coisa dela, Ai, né? na Acordou, não foi? Vai atrás daí. Vai Pra atrás do onde? brinquedo. Fica atrás das coisas dela. Olha lá. Ela lembrou que tava ali pulando ontem na folia. Tava na folia ali pulando. Aí eu acho que ela veio pular, mas já ajeitaram. Ah, quer subir, tá vendo? Dando a Por que benção, tu não gente. ficou pai? Só sabe, mas tu avó. Queria ter ficado. Queria ter ficado pra ir sábado. Não. Naquele dia não. E tu, Emily, bora, mas Um não é dia isso. só ele já Vai não, queria ir se Emily. embora. Diz que não fica não, gente. Sem a mãe, sem ir pros cantos com a mãe. Emily não fica. Até pra ir pra missa de Natal, pra virada lá na casa de mãe, ela não quis ir, não foi? Foi. Diz que. Tu disse que ela se Ela ela. Diz costume, assim, né? se eu fizer coisa errada, quem vai brigar comigo? Ela disse. Oi. Vai sua tia aí pra brigar. Briga. Gente, pra brigar não falta, não. Ou não quer que ninguém brigue, só quer a mãe. Não sei.
Ah, acho que ela se aguenta, a pessoa brigar, ela fica mais triste e chora. É. Beijo, né? Então é isso, gente. Nosso último dia aqui na casa. Último vídeo aqui em Rainha. Agora é nossa ida embora, né? A gente vai. Quando chega lá, a gente grava mais, né? Obrigado, Verica, pela noite. Nós dormimos muito bem. Obrigado, viu? Tchau, pena que você não vai, mas outro dia você vai, né? Tchau. Tchau. Outro dia eu vou, se Deus quiser. Tchau, tio. Tchau. Tchau. Ai, gente. Tchau. Tchau, tio. Tchau. Deu teu abraço. Já deram ali. E eu. Tá com sono ainda, será? E eu, Emily, não vai me dar uma pega no sono. Tá. Bora? Precisando. Bora. Vamos, é porque é de manhã ainda. Bora. Vamos lá, gente. Então, com Deus. Tchau. Amém. Vamos sair, né, amor? É. Só vai quanto tempo, mas tem que ir. É. Eita, meu Deus. Tá sujo, então, para abrir. Tá, que sujo. Já vai cochilar, né, Jenny? Todo mundo botou cedo. Chegar ali na pista, a gente bota. Mas todo mundo aqui disse, tá? Jenny já tá na cadeirinha. Ai. Ui! Botei o dedo. Lá, quando estiver chegando lá, a gente grava mais, né, amor? É. O pessoal já sabe o caminho, a gente veio gravando, não foi? Foi. Aí nesse vídeo a gente não vai gravar muito a pista, não. Mas quando estiver chegando em Maceió, a gente grava pra vocês e a gente chegando em casa, né? A gente em casa, né? Uhum. Bom, gente, chegamos em Maceió, né? Aqui na entrada de Maceió, praticamente. De volta para casa, né, amor? É. De volta à rotina, de volta aos problemas, volta tudo na mente, na cabeça. Os trabalhos lá. É. Mas é bom. Quem trabalha ganha dinheiro, então graças a Deus por isso. Quem trabalha, Deus ajuda. Embora os gastos na cidade sejam muito, né? Seja, é porque como é que vai se manter se não trabalhar? Tem que trabalhar. É, eu mesmo gosto de trabalhar, graças a Deus. Eu gosto também. Eu gosto de trabalhar demais pra se matar. Mas trabalhar certinho, eu gosto. Trabalhar. Aí. Estamos chegando na Maceió. Eu gosto de morar aqui, ó. Mas tivesse condições de ter um lugar no sítio pra. E ter tempo pra ir, né? Também não adianta ter um lugar e ter tempo pra ir. Mas não se acostuma mais no sítio. Então, um dia que a gente tiver condições, né, amor? Tem que comprar uma chacarazinha em Marcel mesmo, né? Um lugar mais tranquilo, né? É. Um lugar mais fechado. É isso aí, gente. Quando a gente chegar. Quando a gente chegar em casa, a gente grava mais. Quando a gente for chegando em casa, vai curtindo aí essa paisagem aqui, né? Desse viaduto. É. A gente vai pelo estaque, né, amor? Uhum. Oi, gente, acabamos de chegar. O John tá aqui, né, John? É. Foi boa a viagem, não foi? Foi. Graças a Deus chegou bem, o Vi tá aqui. E aí, passou novo bem? Passou. Passou com o tio, não foi? Tio Van? É, esse é a Raquel, gente. A irmã, a cunhada do outro irmão. Olha, família, chegamos em casa, né, como vocês viram aí. Mostrei a você, a gente já tá aqui, ó, sentadinha. E aí, Vitão? E aí, estamos por aqui, né? Foi bom ter ficado? Foi. Não quis ir porque não quis, né? Foi. Aí ficou mal o tio Van, passou. Foi, sempre lá. É, aí eu ia pra lá. Vinha pra aqui às vezes, né? Vinha pra cá às vezes, aqui. E lá tem muita criança, né? Ficava um barulho, aí eu vim assistir. É, quando queria ir pro centro pra tirar um cochilo, né? É. Olha ela, John. É. Foi isso que a gente deixou a chave e foi bom, não foi? Foi. E a Vânia já imaginou. Quando quiser vir tirar um cochilo ou dormir, né? Pronto, gente, aí vamos mostrar aqui, ó, graças a Deus em casa, graças a Deus chegamos bem, tudo na paz, a gente brincando aqui com os brinquedinhos que a Emily deu a ela, ó, alegre, ó, querendo, ó, vai jogar pra ver. E a Vânia tá aqui, né, amor? Foi, organizei aqui, o leite que a gente deu, a
as bananas que a mãe me deu também. Ela me deu banana, mas ficou no carro agora, não foi? Foi. Ah, mas tá madurinha. Umas madurinhas pra gente comer agora ou fazer uma vitamina, né? Mas eu comi nada dentro do carro, não foi? Foi. Banana. Muita fartura, né, amor? Graças a Deus, né? Uhum, acerola. Acerola que vocês viram lá, né? Tirando. A batata caída, né? Trouxe, não foi? Foi. E a abóbora que era também. Pensei que a abóbora grande. Que bom. Ah, tira um pedaço pra tu, é muito grande. E ela disse, não, tem um ali, pode levar. Aí a gente divide aqui, né, com as famílias, né? É. Divide e bota no congelador, né? Também, né? Aí tem as bananas. Foi ótimo, não foi, amor? Graças a nosso bom Deus. Uma viagemzinha boa, chegamos bem. Vocês gostaram dos vídeos, pessoal? Os vídeos de Rainha Isabel pra cá. Acho que gostaram, não foi, amor? Gostaram, sim. Foi maravilhoso, graças a Deus. Eu gostei demais também. Fé em Deus, outra vez nós vai de novo, né? Quando tiver folga, né? É, quando der certo a gente vai de novo. É. Não temos dia certo, nem data certa. Então, né? É, a gente só vai quando dá, quando tem folga, né, amor? Nós dois, tanto a Vânia como eu. E a viagem foi boa, chegamos bem, chegamos em paz. E já vamos ajeitar que já tem correria, né, amor? É, já tem correria. Fazer compra, ajeitar pra ir trabalhar, né? Dormir o sono, né? Ó, o pãozinho, né? Olha. Esse é eu. Ganhou dois cavalinhos, tem esse e tem outro agora, né? É, o Rosinha. Cavalinho. É isso aí, gente. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa viagem, retorno pra casa. A gente adorou, deixando as famílias lá com saudades, ficando com saudades mais. É. Mas já aproveitamos um pouco e é só agradecer a Deus pela oportunidade de ter ido, né, amor? É sim, graças a Deus, né? E espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve, ativa o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo. Vai lá no canal de Edna do Interior. Vânia de Salgados, Ibero, que é a nossa família. Já e fazer um chá. Um chazinho, né, amor? É. E é isso aí, gente. Um grande beijo no coração. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.